A Petrobras acredita em toda a tecnologia que aponte para um futuro melhor. Robôs que chegam em lugares impossíveis, a Petrobras tem. Supercomputadores e inteligência artificial com respostas instantâneas, também usamos. Realidade virtual para aumentar a eficiência, tudo isso está na Petrobras. Porque assim, com tanta inovação, seremos ainda melhores para você. Senhores, boa tarde. Mais uma vez, bem-vindos ao 17º Congresso Internacional da Sociedade Brasileira de Geofísica. Como palestra magna, nós temos aqui um keynote speaker, uma pessoa fantástica, Renato Darros de Matos. Renato é geólogo formado pela Universidade de Brasília, em 1979, mesmo ano que eu formei na Rural. É um grande amigo. Doutor em Geodinâmica e Geofísica pela Universidade Cornell, nos Estados Unidos. Trabalhou 21 anos em vários cargos gerenciais na Petrobras, no Brasil e no exterior. Trabalhou bastante no Rio Grande do Norte, onde eu conheci Renato quando ele voltou da Inglaterra. Eu estava chegando com as Workstation Landmark, ele mostrou um interesse absurdo. Eu falei, esse cara aí, ele é bom. E o Renato... Ele depois saiu da Petrobras, veio trabalhar na iniciativa privada, né? Teve aquela mesma coragem aí de vários. E hoje em dia ele é consultor. Foi um dos primeiros diretores da Pressal Petróleo S.A. E hoje trabalha prestando consultoria, tanto para a iniciativa quanto para o governo, as entidades do governo, etc. Renato, seja muito bem-vindo. Eu espero que você esteja curtindo aí em Pipa, né? Naquela casa cujo convite para eu visitar não faltou. A gente está muito ansioso pela sua palestra. A sua palestra está sendo transmitida tanto pelo canal de streaming da SBGF, quanto pelo YouTube, aberta, gratuita. Então, quem tiver algum amigo que quiser ver a sua palestra, é só indicar. Eu estou vendo aqui no chat uma quantidade muito grande de geólogos, geofísicos entrando. Eu queria convidar aqui o nosso grande amigo em comum, Marco Aurélio Latigê, para compor a mesa. E eu passo agora a palavra para você. Seja muito bem-vindo. Você é um membro ativo aí da nossa comunidade e a sua palestra está com uma grande expectativa. Muito obrigado, Renato. Obrigado. Deixa eu começar compartilhando a tela aqui logo. Ok, pessoas de ponteiro. Ok, primeiro, boa tarde, boa noite a todos. Obrigado pela SPGF, pelo convite. Eu tenho até uma palestra mais curta amanhã, às 9h20, uma outra sessão, mas é tipo uma versão bem curta dessa de hoje. Agradeço a oportunidade, o convite. E peço desculpa aos que não são fluentes em português, a palestra está toda escrita em inglês, mas eu vou entregar ela em português, porque eu acho que atinge melhor o público brasileiro da SBGF. Esse trabalho não é só meu, nós estamos trabalhando com um novo manuscrito, aí eu, o Flávio Fernandes, da PPSA, e o professor Ian Norton, que é o gestor lá do Plates Project na Universidade de Texas, em Austin. E, então, vou apresentar aí uma apanhada de como está o desenvolvimento desse trabalho. Nós vamos falar, então, das bacias de Santos e sua irmã da Namíbia, aqui na posição atual. Essa linha azul que eu vou mostrar em vários slides
é o COB, né, o limite continental oceânico boundary do Miller, de 2016. Ele não é 100% correto, mas ele ajuda muito nas correlações regionais, eu vou usar ele em vários momentos. Do lado direito, nós temos aqui uma linha sísmica regional, que o Zalan, gentileza da ION, que o Zalan já apresentou, o grande Zalan, né, que é o profundo conhecedor da bacia, que discutiu essa linha. Então, essa linha não interpretada, você tem uma falha de borda aqui, o alto externo e até chegar no domínio de crosta oceânica do outro lado. Do lado da África, nessa seção aqui da PGS, nós temos uma linha de chaneiro, ou seja, um limite flexural. Então, nós temos do lado da África uma ringe de margem, né, uma linha de chaneiro, uma margem flexural, e do lado brasileiro uma margem falhada. E o limite dessa bacia, com a bacia de Pelotas, é a falha transformante de Florianópolis, que a gente vai falar bastante dela. Então, aqui só para ter uma visão de escala, se eu colocar essa linha da PGS na mesma escala de exagero vertical da Ion de Santos, ela fica só desse tamanho. Então, isso dá uma dimensão boa de quão diferentes são as duas bacias. Essa linha azul aqui é o COB, é o Continental Ocean Boundary, do lado africano. E do lado brasileiro, ele já invadiu aqui um sem número de trabalhos, invadindo o terreno africano, que a gente observa quando faz as reconstruções. Falar da bacia, a gente tem que falar do domínio austral do Atlântico Sul. Então, nessa imagem da Gravimetric Fear, numa ali do Sandwell Smith, que tem essa imagem fantástica das zonas de fraturas, eu estou botando aqui o polígono do pré-sal aqui, que ele sempre vai ser uma referência para a gente, o COB do Miller, como eu disse, ele é exagerado aqui nessa região, a gente vai discutir isso, e os LAP, né, os Large Igneous Provinces, com as suas respectivas idades. O PEMP, né, o Paraná Itendé, como Magmatic Province, e aqui o Rio Grande Rise, que é mais novo, o Plateau de São Paulo estaria aqui. Se a gente popular isso com mais informações, nós temos a interpretação em diversos domínios, você tem um regime sinistral nas malhas transformantes aqui, e aqui um regime um pouquinho mais misto. E aqui colocando então as bacias da Argentina e a Neuquén, aqui onde tem os não convencionais, só em perspectiva para a gente ver. Quando coloca aqui a parte de dados geomagnéticos, né, das anomalias, né, a 134, que é a grande inversão, primeira grande inversão, que marca uma reconstrução mais segura, e o M0, que é o mais velho do lado da Argentina, chegando à ponta dele em Pelotas, que marca a zona quieta do Cretáceo, onde as reconstruções não têm balizamento, dependem muito das premissas que estão sendo usadas. Então, falando em reconstrução, aqui estou mostrando do Plates Project, uma reconstrução a 102 milhões de anos, no Albiano, depois que já tinha tido a ruptura completa, e em azul aqui o sal, que ainda, já dividido nos dois lados aqui do Atlântico. Cada reconstrução ela sempre está amarrada a algum polo de rotação e todas as figuras vão ter sempre essas linhas de formas diferentes, tracejadas ou não, que delineiam as linhas de fluxo, ou seja, como o fluxo para gerar, para essa drift da placa tá respondendo a ele. Isso depende dos limites, né? Só voltar aqui um minutinho. Essas reconstruções, elas dependem muito da definição dos limites. Então, cada vez mais existe muita discussão sobre a validade da COB em muitas bacias. Em algumas bacias você tem um contraste rápido, em outras você tem uma zona de transição que é muito mais complicado para desenhar essa borda. E a borda, na realidade, no crustal, ela é litosférica, que é quando há ruptura. Aqui, só para introduzir, então, Campos e Santos, aqui é o polígono do pré-sal, as bacias, o Walter High, né, o alto externo, que todo mundo conhece muito bem, o Abimael, que interpretado como, que eu acho muito controverso, interpretado aí como um gift abortado, o lineamento Cruzeiro do Sul e o hotspot track do Tristan aqui já depois da ruptura para comparar. Aqui eu superponho, são acho que 10
COB Boundaries, de diferentes autores, né? Paulo Gomes, do Carnegie, do Webster, Caminati, Tovesky, Miller, Nullen, dos franceses, e aqui do Miller, que é a Sazu que eu me referi. Então, existe uma discrepância por causa dos critérios que são adotados para eleger a COB. E aqui nesse cinza claro, do trabalho também muito importante do Zalan, interpretando essa parte mais externa da bacia como um manto exumado. Aqui eu suponho também outra grande contribuição para o conhecimento da bacia, da tese do Ligotti. Então, nessa cor pêssego estaria o que ele chama do Rift em V, né? E ele interpreta também em amarelo aqui uma zona de transição aí, nesse contexto. E para os que são familiares com a bacia, o brilhamento do Helm, proposto pelo Dela, que na verdade é um grande alinhamento magnético aí que separa alguns limites aí na bacia. A novidade foi o surgimento dessa proposta dos platôs marginais de transformantes, no TMP, Transform Marginal Platôs, trabalho aí do Longs, de 2020, já tem mais os outros dois trabalhos em cima, em que ele interpreta, então, esses platôs como que são caracterizados com fragmentos de crosta continental afinada, carregada magmaticamente, ou seja, intrudida bastante magmaticamente, e particionada, né, cisalhada por eventos oblíquos de cisalhamento. Então, baseado nessa definição, ele reconhece aqui na América do Sul o platô das Malvinas, a bacia de Santos e lá na Demerara. Aqui no Nordeste, eu estou discutindo o Alto de Touros, no meu trabalho com coautores de 2021 sobre Pernambuco e Paraíba, eu interpreto o platô de Pernambuco como também um TMP desses reconhecidos. Aqui, no paper dele, ele coloca aqui uma visão do platô de São Paulo, em preto é o sal, e uma crosta, um neck, uma crosta bem espessa ainda, né, apesar do neck, atravessando a bacia, baseado na cisca de refração de wide angle dos franceses, do Evahim. O que é importante é que a contribuição da refração de wide angle é muito boa para definir velocidades e densidades, mas, como foi discutido recentemente pelo Carmen, A interpretação do tipo de crosta é discutível por causa do range das velocidades e densidades. O Longs, ele propõe que teria um grande underplate baixo aqui da bacia, e nós vamos voltar nesse ponto. Um recente trabalho disruptivo, né, do Carmen e colegas da Exxon, acabou de ser publicado na APG, no PEDUA, ele está gerando um novo paradigma. Bom, então, eu estava... esse contexto da interpretação da proposta desse novo paradigma do Carner e colegas propõe, então, uma crosta magmática em grande parte aqui da Bacia de Santos. Então, a interpretação dele propõe uma necking zone, uma crosta continental estirada até a necking zone, e a partir da necking zone você teria uma crosta magmática conforme esse novo paradigma. Então, toda essa área em pêssego, rosa, representaria essa interpretação aí com o polígono do pré-sal aqui para a gente se situar. E o alto externo aqui de Santos. Essas linhas pretas tracejadas são as linhas do projeto Samba, dos franceses, de wide, das linhas de refração wide angle, que dão um contexto de densidade e velocidade importante para a bacia. A interpretação de todos esses segmentos, e do Rigotti, grande parte da Petrobras, seria uma crosta continental aqui, que agora está sendo interpretada como uma crosta magmática. Então, esses domínios que a gente vai voltar a discutir. Então, o que acontece? Essa proposta, ela traz algumas consequências, né? A interpretação do Carnegie do break-up and conformity, do SDR, você já marca o break-up and conformity, então não seria mais uma sequência RIFT, mas sim uma sequência pós-breakup. Esse slide, eu superponho as colunas, né, do Winter, do Jobel e do Gilmar Bueno,
das bacias, ajustando aqui as idades, os controles mais recentes de idade, inclusive para entender o trabalho do Rocha de 100 bilhões de anos. Então, o que acontece, os diversos estágios rifts seriam já dentro do contexto de congelação, se comprovado com a ocorrência de SDR, Seaward e Petet, se essa interpretação realmente está correta. Então, o que acontece é que essa região ela foi uma região em que se competiu no tempo e no espaço pela propagação dos rifts, da ruptura. Então, esse aqui é o trabalho que é aquela revisão que eu publiquei com colegas no início desse ano, e que conta a história da abertura. Então, nós estamos olhando basicamente desde o início do rift no norte e nordeste, que se propaga para sul, do segmento austral se propaga para norte. E elas vão se encontrar exatamente aqui na Bacia de Santos. Então, é esse contexto aqui que a gente começa olhando essa disputa, né, no tempo e no espaço pelas dois frentes de rift e spreading center se propagando. Então, aqui vem a herança proterozoica. Você tem aqui os cratos, o enfoque de talhada comprimida num regime destral, né? Basicamente quase este-oeste aqui no Brasil. A faixa ribeira tem uma expressão magnética nesse mapa da CPRM fantástica, né? Que se propaga para dentro da Bacia de Santos. Mas mais fantástico ainda é a assinatura magnética dos diques de Ponta Grossa, né? Que são bastante largos, né? uma largura bastante proeminente, que se projeta em direção lá ao Paraguai e à Bolívia. Quando a gente coloca essas anomalias num contexto maior, junto com as anomalias gravimétricas do Sandwell, a gente vê que existe uma possível integração dessas diques até o Orocline, o Bolivian Orocline, né, na Bolívia, que é a curva lá dos Andes. Né? Isso é uma feição bastante interessante. E aí a interpretação que a gente tá propondo é que, na realidade, o Paraná entender que ele parte a partir de um magmatismo fissural associado, e que o dique de Ponta Grossa, na verdade, estariam expressando a rotação desse bloco sul, que eu chamo de uma placa austral microplate, que rotaciona, né, em relação à África no sentido horário. Essas que são as linhas de fluxo do polo, esse polo de rotação que estava lá no Marajó, nessa idade, de acordo com as nossas modelagens do plates tectonics, e gerando todos esses diques, uma região já muito bem estudada e discutida por todos. Então, a proposta aqui é simples, de que, na realidade, esse sistema todo pode ser interpretado como o início da primeira expressão da pluma de Tristan Gulf, aqui na América do Sul, se expressa a partir de um magmatismo fissural dentro desse contexto cinemático da abertura do Atlântico. Tem uns trabalhos dos russos que eles modelam uma pluma se iniciando acima de uma placa que está se separando numa velocidade baixa. E daria, dependendo da direção do esforço, geraria esses sistemas de dicas muito grande com essa plástica que a gente vê aqui no dique de Ponta Grossa. E isso, então, estaria dentro desse contexto de interpretar os diques com um shear fract mode 1 associado aí a essa rotação horária que toda a América do Sul rotaciona durante um certo período no sentido horário com relação à África. Então, a partir desse momento, a gente vai em direção então ao que aconteceu nos estágios seguintes até o sal aqui, que está em verde, né? Isso já foi discutido, né,
nos outros trabalhos que eu já apresentei, que não dá tempo de entrar em detalhe neles hoje. Eu queria olhar aqui um pouquinho, um outro olhar, tentar entender a trajetória da deformação de como a América do Sul se separou da África. Então, um artifício que eu usar, que chama os graticules, que são essas cruzes de coordenadas bem conhecidas, que eu escolhi fora das bacias, ou seja, para tentar ver um local que não houve deformação e eu puder fazer um track, né, de como é que esses graticules, a cada reconstrução, eles se movem para entender a direção de transporte tectônico durante a separação dos dois continentes, escolhendo essas graticules, que são coordenadas conhecidas em embasamento e não dentro de bacia, para tentar entender como é que essas deformações aconteceram. Então, na realidade, eu tenho um track para cada ponto desse, de quanto ele se movimentou entre 140 e 102 milhões de anos. Então, vocês podem perceber que a quantidade de movimento aqui no norte é bem menor do que acontece no segmento austral, por causa do efeito de rotação que a gente tem em relação ao polo de rotação que foi definido. Isso define quantidade de extensão, em termos de finite strain, bastante diferentes, dependendo da posição que você tiver. Mas o nosso foco aqui hoje é Santos, né? Então, olhando aqui a questão de Santos, se eu saindo aqui da posição em 140 milhões, no fit de 140 até o 102, eu tenho essa trajetória que se pode interpretar como uma direção de transporte tectônico, mas é um strain trajectory, né? Como é que a deformação, é um strain path, como é que ele foi se deslocando ao longo do tempo. E em 84, que é quando ocorre a inversão magnética, estaria mais aqui. Então, o que esse PET mostra aqui, notar que a África está no norte normal dela e a América do Sul está rotacionada, e que a gente tem basicamente um contexto de movimento de direção de transporte tectônico na direção oeste-oeste na bacia. Se a gente coloca isso aqui no mapa magnético lá da tese do Rigotti, que é o trabalho da Petrobras, também fantástico, eu tenho esse PEF, essa trajetória de deslocamento. O que isso quer dizer, né? Que a África, o Brasil, a América do Sul saiu nessa direção em relação à posição da África. Isso é um sistema sinistral em que eu já posso prever, né, ocorrências dos rider shears, potenciais zonas de deformação. Mas o que é interessante é a gente fazer uma regressão aqui na geologia estrutural básica, que às vezes a gente esquece. Então, estou pegando aqui um simple shear com 5 graus em cada step, aqui de um software do meu orientador Almendinga. Então, se eu tiver um sistema cisalhante com 5 graus de step, a cada step, a cada finite strain, eu vou ter um eixo de elongamento e um eixo de shortening, de encurtamento. Então, se eu for isso até uns 35 graus, fica com um excelente exemplo para a gente olhar. Então, o que acontece, baseado naquela direção do transporte tectônico, sistema sinistral, que não é novidade, muita gente já viu isso, só estou contextualizando ele. Você tem uma direção de elongação máxima aqui, que muita gente já historicamente interpretou como uma direção de extensão na bacia, enquanto não é uma direção de extensão, é uma direção de elongação máxima, e principalmente, que eu quero chamar a atenção, associado ao cisalhamento, você tem um eixo de encurtamento. Ao mesmo tempo que ela está no infinitesimal strain, somando com finite strain, você está comprimindo nessa direção, ou seja, é a direção NE das falhas normais, mas é uma direção de encurtamento ao longo, paralelo a essas falhas. Isso é um entendimento importante, né, que tem que ter. Então, vamos olhar agora o que a gente está discutindo de um novo arcabouço tectônico. Essa aqui são uma linha publicada nos bits da ANP, e é uma linha de Mero, de Libra, né, na época de Libra, em que eu tenho a linha não interpretada e a linha interpretada. Em vermelho aqui seria a base do sal, né? Estaria aqui o sal acima. Então, a gente pode ver que o mapa, ele é marcado, esse topo do sal, ele é marcado por grandes saltos estruturais. As falhas menores não aparecem bem expressas, mas os grandes altos estão sempre presentes. É marcante aqui no campo de bacalhau, né,
que tem um alto proeminente, né, que aparece de maneira muito clara, e está ali o topo, a base do sal como um horizonte. Então, se a gente olhar essa imagem, a gente é que nem quando vai no dentista fazer um molde de um dente quebrado, se a gente fizer o molde da base do sal, a gente, na realidade, está enxergando um molde estrutural de um cenário meio arredondado, porque você não está vendo tudo em detalhe, mas você consegue ver uma potencial estruturação dela. E aqui vem a contribuição aqui da PPSA, do Flávio Fernandes, com agradecimento aí ao PGS e à CGG, que ele interpretou baseado na base de idade deles, que é a base do sal, é um mapa com iluminação lateral, que é um mapa fantástico, né? O que a gente vê aqui é o tal do S de Santos, que a Petrobras já comentava, só que agora eu estou contextualizando de uma maneira diferente. E, na realidade, o que é mapeado, que é um refletor operacional, é a base do sal, é uma anidrita que é muito facilmente mapeada ao longo da bacia. Então, esse aqui é uma imagem que ela não tem coordenadas, por questão de propriedade dos dados, mas ela cobre o pré-sal todo quase grande parte do polígono do pré-sal. Então, aqui a gente vê essa mesma, um zoom dessa seção, sem detalhar demais, mas colocando a posição dos grandes campos gigantes aí de Santos, e de novo a seção em cima não interpretada, e isso nos dá a oportunidade, integrando essa informação com dados gravimétricos, magnéticos, etc., e construir um arcabouço tectônico. Outra informação importante, também pública, é esse mapa da base do sal, realizado pela ANP, em que ela superpõe, foi superposto aqui, os lides estruturais da bacia. Ou seja, esses lides estruturais são dominados por altos, geralmente altos de embasamento, como é o grande play da bacia. E é muito característica essa completa inversão aqui, né, nessa região, aqui nesse contexto. É um zoom dessa região, dessa inversão, que é exatamente a ponta do V-shape do Rigote, né? É muito clara essa completa inversão aqui no sentido das estruturas. E aqui dando mais um zoom aqui em Pau Brasil e Titã. E isso tudo contextualizado, como eu disse, quando a gente integra toda essa informação com os dados mais regionais, gravimétricos e magnéticos, a gente propõe, então, interpreta, né? Não é propõe, é uma interpretação de lineamentos, né? Se alguém me perguntar, isso aí é uma falha clara de um rejeito para lá ou para cá? Não, são mapas de lineamentos estruturais identificados, na sua grande parte, a partir desses mapas do pré-sal. Então, contextualizando essa interpretação, quando eu coloco aqueles leads estruturais da ANP em conjunto com essa interpretação, o que a gente vê, na realidade, é um double S, um double sigmoide, uma sigmoide dupla, né, que são, na realidade, são dobras. Então, nós estamos vendo estruturas do embasamento, que são altos estruturais, onde estão os campos, estão sendo dobrados no flexural folds, né, por essa geometria fantástica. Contextualizando mais um pouquinho, aqui são os campos conhecidos, aqui da ANP, e a interpretação de como essas falhas transformantes se projetam para dentro da bacia e coincide com esses eixos de dobramento, né? Então, tem uma gênese, confirmando aí uma gênese desse movimento sinistral, em que você tem o eixo de maior alongamento aqui e o eixo de constriction, o eixo de compressão devido ao ciselamento nesse sentido. Então, isso corrobora, né, essa uma interpretação de que você tem um sistema cisalhante, sinistral, que é gerador, né, geneticamente dessas grandes dobras. Mas a gente, se olhar isso na escala, né, são dobras, né, a escala dessas dobras são fantásticas, né? E que aí, então, a gente foi, de novo, né, o V-shape do Rigote, ele na realidade é uma grande dobra, né? não é que o rift é em V, na realidade a geometria do rift ela foi totalmente dobrada, né?
Então, procurando por análogos, um análogo é o Basin Range nos Estados Unidos. Aqui é a cidade de Las Vegas. Esse aqui é o Las Vegas Shear Zone. Quem conheceu já essa região sabe que é fantástico. Você vê essas estruturas dobradas no horizonte, assim, é muito interessante. Mas é a dimensão disso aqui também, 150 quilômetros, um sistema, nesse caso aqui, destral e não sinistral, como é o nosso caso em Santos. Mas é um exemplo. Então, eu tomo isso como um análogo e trazendo aí o contexto, né, como algumas outras pessoas já têm discutido internamente na Petrobras, essa analogia, tanto no aspecto sedimentológico quanto estrutural com Basin Range, se bem que são também bem diferentes. Mas o que tem em comum é um rift, com altas taxas de extensão, com magmatismo sim rift, com um isostático uplift por denudação tectônica muito grande, e o que acontece em um Basin Range é que você tem praticamente se resume a crosta superior e você tem brechas em cima de milonitos, que é a característica dele. Mas uma coisa que muita gente às vezes não para para observar direitinho em Basin Range, é esse contexto aqui, que no nosso caso é um pouco mais complicado, e você tem os dominós, os detachments, né, no regime brittle, que vão se somar à fábrica estrutural milonítica do embasamento. Mas, então, como se você tivesse aqui um plane strain aqui, horizontal, você tem um grande contexto de distensão nessa direção que gera um constriction, né, uma constrição na direção perpendicular. Então, você tem dobras em Basin Range do embasamento associadas, geradas durante essa extensão e surgimento desses altos. Esse é um entendimento muito importante para a gente, para a nossa analogia com Santos, né? Tem uma analogia também importante, eu não tenho figuras muito boas, na Grécia, né, que são os metamórficos complexos da Grécia já são famosos também, e lá eles têm um contexto parecido em que ele tem um sistema cisalhantes que geram dobramentos cilíndricos do embasamento da bacia associada à cinemática aí do movimento. Então, o que você tem? Magmatismo, rift. Aí eu vou trazer de volta, né, isso aqui eu também não vou entrar em detalhe num paper que eu publiquei sobre os hotspots do Atlântico Sul, e que, baseado, isso aqui é uma regressão, né, num polo de rotação que estava no Ceará na época do rift, ele explica essa trajetória do hotspot de Tristan Gulf durante esse movimento de rotacional da América do Sul em relação à África. O que muda a direção da pluma, né, a assinatura da pluma em superfície, em crosta continental ou magmática, atravessando a Bacia de Santos exatamente durante o rifteamento da bacia. Então, fazendo então agora uma baseado no plate tectonics, trazendo a América do Sul para a sua posição original e girando a África para acomodar, a gente vai nos vários estágios de rift da bacia. Então, o que seria aqui, o rosa seria uma crosta, onde seria com a crosta distendida, eu deixei essa cor roxinha aqui representando essa interpretação de uma crosta magmática e seguindo aí o modelo do Carner. Então, de novo, o que você tem? A pluma, esse é o momento do início do rift, do Pissarras. A pluma, que foi a expressão dela fissural com ponta grossa, a trajetória dela na superfície, porque ela tá referenciada num ponto muito profundo, ela respeita, tem que seguir a direção de fluxo, né, que era nessa direção. Então, aí que gera essa aqui, o hotspot está migrando nessa direção durante o Pissarras. No momento seguinte, já no Itapema, né, o polo de rotação mudou do Marajó lá para o Ceará, muda um pouco a inclinação e a trajetória também, portanto, muda um pouquinho. E eu tenho, então, o desenvolvimento, eu estou colocando aqui o arcabouço novo, limitado pela COB do lado africano, ou seja, Continental Ocean Boundary do lado africano delimita isso aqui.
O que marca uma coisa interessante no próximo estágio, que é o Barra Velha Rift. É só nesse momento que você tem espaço para ter o Abimael aqui. Então, isso meio que data, ou prevê, né, prediz qual a idade do Abimael e a posição do hotspot nesse momento. E na reconstrução seguinte, é o momento da ruptura, em que eu já tenho crosta, o Mid-Ocean Ridge já sendo formado aqui, o vindo de Pelotas, o desenvolvimento ao longo da parte norte se propagando e vão finalmente se encontrar dentro desse segmento. Então, essa é a trajetória da pluma, por debaixo da bacia, passa embaixo de Carcará, de várias feições aqui, eu discuto todo o contexto de distribuição de CO2 na discussão do paper sobre os hotspots. Mas eu chamo a atenção para essa parte azul lá do COB do Miller, que está se superpondo na África. Então, tem uma região realmente a partir do V-shape aqui, que ele não é compatível em termos de reconstrução, a interpretação como um tipo de crosta que seria ainda pré-drift, né? Se a gente olhar, então, uma seção sísmica aqui, aquela seção que eu me referi que o Zalan trabalhou, da ION, aqui no contexto do gravimétrico, então esses domínios crustais, essa figura ela está meio carregada, mas vamos tentar entender. Você tem a seção não interpretada, né, aquela seção que cruza a bacia inteira, o campo magnético e gravimétrico, o Helmut, a anomalia de Helmut estaria aqui, que ela está associada exatamente a ao limite aqui do alto externo, e os domínios, né, do Rigotti, que ele chamou de rift interno e externo, o novo do Karner, que ele reconhece uma necking zone, uma inner basin, o alto externo, um platô e uma bacia profunda. E em vermelho aqui as interpretações baseado em refração de alto ângulo do Evaim, e que ele interpreta tudo isso aqui como crosta continental, espessa, né? Então, aqui na seção interpretada, o que eu tenho é o topo do sal e o embasamento tirado dos trabalhos dos Alan, excelente trabalho, a morro sísmica do Evaim, né? E a interpretação do Karner como uma crosta magmática para a bacia, e a minha interpretação, que na verdade eu enxergo muita coisa aqui possível, baseado nas altas velocidades e densidades da Evaim, como possível underplate, como o Long se propôs também, só concordando com isso. Uma zona sempre controversa, essa zona D, essa ponta antes de chegar na crosta oceânica, que é o D do Main, que ele já foi interpretado como proto-oceânica, como continental transition, o Zalan interpreta como manto exumado, e agora o Karner também meio que concorda com essa região aqui, com um manto serpentinizado ou um manto exumado. Um zoom disso aqui exatamente mostra essa afinidade com core complexo para essa região. Essas falhas de baixo ângulo já foram discutidas por Fetter e outros colegas da Petrobras, e você vê que eu mudei aqui o exagero vertical para a gente enxergar um pouco melhor essa situação. Então, quando a gente olha esse alto é isso aqui, né? Apesar de ser uma crosta espessa, ela foi surguida, teve um isostático, um uplift isostático muito grande, e nessa seção aqui de baixo, a interpretação em termos de assinatura, né, uma contraste completo aqui com o D-domain, mas essa coisa totalmente injetada que, né, pode ser interpretado aí como um underplating aí, e que explica, então, apesar de uma crosta hiper estendida, você tem uma crosta espessa, a natureza da crosta que é a discussão agora. Aqui é uma tabela, ela é um pouco... tem muitos itens, mas eu fiz uma comparação do que tem em comum o metamórfico core complexo, o Basin Range, com o Santos, né? Então, tem muitas características são extremamente comuns, né? Tipo de falha, se está faltando crosta ou não,
que tipo se tem endomeamento, se tem falhas de baixo ângulo. Então, existe uma concordância muito grande, só que existe uma grande diferença, né? Que o Basin Range ele está num contexto tectônico amplo e mais simples, tem uma direção muito clara de extensão e ele não está num regime cisalhante, como é o caso de Campos. Então, a minha interpretação é que a gente poderia entender essa interpretação do core complex na bacia de Santos como um magmatic shear driven, ou seja, ele é diferente de o processo de exumação de falhas de baixo ângulo. A gente não tem isso aflorando como tem em Basin Range, você vai no afloramento, eu fui, é impressionante, do que está dentro de uma bacia enterrada, que só por poço você vai ver isso. Então, tem muitas limitações, mas eu acho que abre, eu queria, na realidade, provocar aí os intérpretes que trabalham nas bacias para olhar esses detalhes, né, para a gente poder discutir isso melhor. Mas a minha interpretação preferida é que, na verdade, nós estamos num, eu chamaria isso de um TMP core complex, ou seja, uma margem transformante passiva com core complex. Então, seria aí uma nova ideia a ser discutida. Então, em resumo, a proposta aqui é de um novo arcabouço tectônico integrado para a bacia, com muito suporte aí no mapa do pré-sal, principalmente para essa região, o reconhecimento de dobras flexurais do embasamento de larga escala, isso não é coisa pequena, são coisas enormes, que tem profundas implicações aí em termos de geologia de reservatório, estrutural, sem querer entrar nessa saara toda. Então, nós estamos num sistema sinistral, clássico, em que esse gerou uma direção de máxima elongation nessa NWSE, e o NSSW, basicamente, uma zona de constrição associada a esses movimentos cisalhantes aí. Da bacia. Esse aqui é um cartoon só para mostrar essa integração de Santos com Campos, a Florianópolis aqui como grande divisor, mas você teria um seaward deep reflectors nesse contexto. Eu coloquei aqui stretch magmatic crust, já aceitando aí o modelo do Carner, que você teria uma crosta magmática, mas eu entendo que eles estão observando seaward deep reflectors nessa direção, nessa sessão aqui, mas eu acho que o core complexo aqui estaria associado exatamente onde a gente teve essa mobilidade dúctil aí do embasamento, um embasamento aquecido com uma pluma por baixo, cheio de CO2, tudo isso propiciou um ambiente tectônico propício ao desenvolvimento síncrono dessas dobras. O que é interessante é imaginar que essas dobras estavam acontecendendo durante a fábrica do carbonato, esse equilíbrio delicado em taxa de criação de espaço e taxa de sedimentação, tudo isso ocorreu de uma maneira conjunta. Né? Então, finalizando aqui, desculpa o tempo que a gente perdeu aí nos tropeços, a evolução da bacia ela está toda associada a um campo de estresse muito mais amplo, né? Sofrendo as consequências dessas variações no polo de rotação, interpretadas aí nessas reconstruções, em que mostra que esse segmento todo, Santos-Namíbia, ela se desenvolveu com uma grande relay zone. A Mullin chamou isso de buffer zone, mas é um termo que ainda não é muito bem aceito, mas é uma grande relay zone, num sistema oblíquo sinistral durante o Aptiano, todo o Aptiano, balançando aí essa deformação entre dois rifts que se competiam entre si, no tempo e no espaço, através de 600 quilômetros, que foi originalmente um grande sistema dobrado proterozoico destral, invertido aí como sinistral durante o Cretáceo. Essa arquitetura da bacia, que agora a gente está começando a entender melhor, ela é fruto de um sistema cinematicamente complexo, integrado,
gerando aí um tipo de metamórfico complexo com essas dobras associadas. Esse sistema, cisalhamento com intrusão magmática simultânea, ele foi responsável por acomodar grandes quantidades de deformação. Então, fica aí a dúvida ou a proposta de reconhecer esse core complexo, mas como, não como um base range, mas como um TMP, uma transforma marginal platô, tipo de core complexo, como está na última linha. Então, finalizando, uma pergunta científica que continua, né, é quando e aonde no tempo e no espaço se desenvolveu um mid-ocean region, um centro de espalhamento contínuo estável ao longo da América do Atlântico Sul como um todo. Isso ainda é aberto a debate, e essas propostas aí do Carner acho que enriquecem bastante essa discussão. Esse modelo geodinâmico, ele tem uma série de implicações científicas, né? Como eu disse, ela tem, eu acho que tem muita coisa a ser explorada, se aceitando como uma possibilidade esse modelo geodinâmico, e com implicações aí econômicas sérias para o pré-sal. A exploração em domínios distais depende muito do tipo de crosta que você estiver interpretando. Se é uma crosta continental, se é uma crosta injetada magmaticamente, isso vai afetar completamente os seus modelos de bacia, fluxo de calor, etc., e até movimentos diagenéticos e toda a história deposicional da bacia, e pode gerar decisões difíceis aí em termos exploratórios. Eu gostaria de agradecer aqui a TPSA, com o Flávio, permitindo esse trabalho de integração, ao Plates Project, de Austin, a CGG e a PGS, por permitir publicar o resultado baseado em dados proprietários, a ION-GXT, previamente publicada os dados pelo Zalan, e a ANP pelas imagens públicas das oportunidades exploratórias do pré-sal. Muito obrigado. Renato.